Então, guys, eu tava editando esse vídeo aqui e descobri que alguns clipes estavam a 30 FPS. Agora deu carai E mesmo. eu não faço a mínima ideia do porquê. Então relevem isso porque tá muito bom esse vídeo. Tá pra mesmo, moço. Sapão, né? Seu c... Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Go, go, go! Nice shot. I